Vocês lembram do caso Vanice Ventura? Venturi, perdão, Vanice Venturi, lá do Alto Vale? O júri popular desse caso, a Vanice foi assassinada em julho de 2020, foi adiado mais uma vez. O motivo agora, a informação na reportagem. O júri já havia sido adiado em novembro do ano passado, quando o advogado de defesa do acusado não compareceu, alegando problemas de saúde. Hoje, 16 de março de 2023, aconteceria o novo júri, mas um dos advogados de defesa apresentou o atestado, alegando que está com Covid-19. Agora, o júri foi remarcado para daqui duas semanas, dia 30 de março, aqui em Rio do Sul. O principal acusado é o marido dela, Isonir Venturi, que responde por homicídio qualificado, feminicídio e ocultação de cadáver. Ele foi preso em junho de 2022 e segue detido. Já Isael Venturi, irmão do réu e cunhado da vítima, é acusado de ajudar a esconder o corpo de Vanice. Entretanto, os dois negam os crimes. Isonir é acusado de matar a esposa porque não queria dividir os bens, já que os dois estariam se divorciando. Ela teria sido morta entre 6 da tarde e 10 da noite do dia 22 de julho de 2020, em um galpão ao lado da casa da família, que o casal vivia com os dois filhos. O corpo teria sido ocultado por Isael, que chegou a ficar preso por 30 dias, mas deixou a prisão em março deste ano. As mensagens trocadas entre Isonir e Isael foram apagadas antes da perícia da polícia. É, isso é estranho, né? Porque a polícia científica, né, através da sua especialidade, tem como chegar a essas informações, mesmo que a pessoa envolvida em um crime tente apagar essas mensagens. E agora, esperar também que os advogados de defesa não aconteça nada com eles, né? Porque a primeira vez ficou mal. Testado de saúde. Aí marcaram o júri de novo. Aí agora está com Covid. Então, adiaram duas vezes o julgamento porque a defesa. Passou mal, problemas de saúde. Esperamos então que na próxima data os advogados estejam bem, né? Torcer pela saúde deles.